Os monumentos em homenagem a personalidades estão sendo alvo de ladrões há muito tempo. Em Lajado, o busto de Getúlio Vargas teve a placa Testamento furtada. O busto altivo de Getúlio Vargas na Praça do Chafariz foi colocado ali para ser homenageado e lembrado como líder. Mas do ex-presidente foi furtado um trecho da carta Testamento. Vargas agora permanece na praça, sem braços e sem histórico, para a indignação de moradores. Este comerciante especula que a placa tenha sido furtada à noite por homens que vendem o bronze para trocar por crack. Já fazem, eu acho, uns 2 meses que eu percebi. Aí até avisei aqui a Junta Militar para entrar em contato com a prefeitura. Eu acho que isso aí é só para comprar droga mesmo. O pessoal tira isso aí, deve vender a um preço baixo só para poder comprar alguma droga. Qualquer material nobre, bronze ou alumínio, vira isca para viciados em crack. Os materiais são fundidos, assim como as latinhas de refrigerantes. Na principal praça de Lajado, a imagem de Carlos Fete Filho, prefeito proeminente da cidade, está anônima. Retiraram sua identificação. A imagem do barista Marcelino Champagnat foi protegida, pois já foi depredada uma vez. Ah, isso seguidamente, né? Você vai em vários tempos já. Estão roubando, quebrando tudo, né? Isso é. A gente fica chateado com isso tudo, tem que estar cuidando para lá e para cá, né? Com tanto furto, a prefeitura está inovando. Em vez de placas, gravuras na pedra. Isso aqui seria bem melhor, né? Porque aqui não tem como estirar, né? Então. Seria mais fácil, é mais ruim de fazer, né? Mas eu acho que não tem como eles levar embora. Getúlio Vargas, o homem de ferro no Estado Novo do Brasil, só sobreviverá se for forjado no latão. Triste sina do rei do povo. É um fato lamentável mesmo. E agora é a vez do comentário do presidente da Rede Vale de Comunicação, senhor Oswaldo Carlos. O que tem a ver o Clube 7 de Setembro, o futebol do Lajadense e as eleições municipais de nossa cidade? Essas duas associações estavam fadadas até mesmo a desaparecer do mapa. O 7, com suas instalações obsoletas, seus associados sem demonstrar o maior interesse na recuperação e na modernização, não teria outro caminho. O mesmo pode ser dito referente ao nosso futebol. Pior ainda do que o 7, já que o próprio estádio estava com seus dias contados. Iríamos perder um espaço nobre da cidade pelas más administrações. O clube social teve a felicidade de encontrar alguém capaz de reverter a situação. E em menos de um ano, Nilson Giovanella e a diretoria escolhida a dedo por ele deu a reviravolta que surpreendeu a comunidade e principalmente aos associados. Terminado seu mandato, providenciou para que os novos dirigentes dessem continuidade ao trabalho. E deu certo. E esta mesma pessoa assumiu o gigantesco problema, para não dizer, problema muito maior com o nosso futebol, e os resultados estão aí, com o vice-campeonato estadual em sua categoria. Nossa esperança é ver nossos políticos se espelharem nesses dois exemplos, deixando vergonhosa politicagem que o Brasil vive atualmente, e cada partido busque os melhores nomes para disputar as próximas eleições municipais. A escolha deve recair em nomes que tenham condições palpáveis e conhecimento necessário para que Lajado, e por que não dizer, outros municípios do Vale do Taquari, tenham condições de dar continuidade ao crescimento que está em curso. Obrigado pela atenção. É contigo, Rita. Muito obrigada e até a próxima semana. Agora é a vez da Agenda Cultural com o jornalista Rodrigo Nascimento.
Olá, Rita. Uma saudação especial a você que nos assiste. Começa agora a Agenda Cultural aqui no Informativo Notícias. Nesta quarta-feira tem show de dança flamenca no Sesc de Lajeado. O espetáculo é da Cadica Companhia de Dança e vai encantar os lajeadenses. A apresentação ocorre às 9 horas da noite e os ingressos antecipados já podem ser adquiridos junto ao Sesc. Nesta quinta-feira, ocorre a Festa do Músico em Teutônia. O evento será realizado na Associação das Águas do bairro Langiru, com início às 8 da noite e entrada franca. Também na quinta-feira, o Colégio São José de Roca Salles promove a segunda mostra de cinema ESI. O evento tem como objetivo promover a integração entre os estudantes para valorizar o trabalho coletivo nas suas habilidades diante da informação e das novas tecnologias. O evento ocorre a partir das 7 horas da noite com a entrada franca na escola. E no dia 4 de dezembro, não perca a grande atração do Natal Brilhante aqui de Lajeado. O show é do músico padre Fábio de Melo. O religioso que canta música romântica sacro será a grande atração do Natal aqui no Vale do Taquari. O show ocorre na concha acústica do Parque Teobaldo Dick a partir das 9 da noite com entrada franca. Por hoje é só, eu volto na quarta-feira com mais dicas. Agora é com você, Rita de Cássia. Obrigada, Rodrigo, e até quarta-feira. O Informativo Notícias fica por aqui e acompanha nossas notícias também no site da TV Informativo, www.tvinformativo.com.br. Até amanhã. A felicidade e o futuro do seu filho está aqui. Colégio Melinho, número 1 do Enem Vale do Taquari. Matrículas abertas. Educação infantil, ensino fundamental e médio, totalmente apostilados. Dê um presente para o seu filho. O futuro. Colégio Melinho, em Lajeado. Além de plasma, seu sangue contém milhões de hemácias, leucócitos e plaquetas. São milionários como você que podem aumentar o número de doadores de sangue em Lajeado. Doe sangue regularmente. Ligue 3748-0442 e agende a sua doação. Uma campanha da Câmara de Vereadores de Lajeado em prol do Hemovale.